Eu sou filho da crise. Eu nasci em Cachoeiro da Tapumirim, 16 de dezembro de 1929. Dizem que foi às 7h10 da manhã, pleno verão. Nasci no distrito de Amarelo, da cidade de Cachoeiro da Tapumirim, num asilo de loucos. Então conheci de 29 crise econômica com um asilo de loucos. E por aí você vai vendo que eu não era flor que se cheirava. Né? Meu pai participou do. Ele participou de 32 contra os paulistas, ele era getulista e era, do ponto de vista militar, prestista. Entendeu? Minha mãe era aliancista, ela, o problema dela era de outra natureza, ela tinha lá a compreensão dela do processo. Meu pai não, meu pai participou de 32 em São Paulo. Também foi outra época que nós ficamos um período sem pai, né? Vim para o Rio. Minha irmã veio, essa mais velha veio da frente, porque não tinha o que fazer lá, né? A miséria era muito grande, não tinha emprego. Aí minha irmã veio em 40 e... Ela veio final de 40 para o Rio. E eu vim mais ou menos em 40, final de 41. Minha irmã morava num lugar que eu não sabia onde era. Aí perguntei, ela morava no Meia. Aí acabou que eu peguei uma condição, um Taioba, e fui para o Meia, né? Quando a minha irmã me viu, ficou apavorada. Como você vem aqui, não tem o que comer? Eu digo, ah, tô aí. E aí não tinha o que fazer. Eu não tinha, eu não podia trabalhar porque eu era menor de idade. Não tinha isso. Não tinha... Aí eu comecei e fiz uma... Fiquei andando pela rua, vendo o que que... Aí vi que tinha uma porção de garoto engraxando sapato. Não tive dúvida, eu lá eu catei uma caixa, tipo, fiz uma caixa de sapato e fui engraxar sapato. Aí tinha um dono de um bar, lá no Mangue, na zona da prostituição, Mangue da prostituição, ele era um outro português. Ele chegou lá, começou a conversar comigo e tal, e disse, olha, vai sair o rapaz lá do bar-restaurante, se você quiser ir lá, eu te pago, eu faço um acordo contigo. A minha função principal, além de trabalhar no balcão de café do restaurante, era servir café para as prostitutas entre 7 e 9 da manhã. Eu ia de casa em casa, servir café para elas. Então eu passei a conhecer o drama de cada uma delas, os problemas que viviam, entendeu? As brigas, as navalhadas, entendeu? Eu fazia aquilo. Fiz um tempão, eu fiz aquele trabalho, até que um dia a minha irmã foi alugar um barraco na rua, lá perto do Morro da Caixa d'Água, lá em São Cristóvão, e chegamos lá falando com a dona e tal, a filha da dona trabalhava na fábrica de tecido de Vitória Régia. E eu comecei a falar, então minha irmã não gostava muito que eu trabalhasse no tal restaurante, mas aquilo me dava 70 mil réis por mês, mais 20 que a pensão. Entendeu? Aí começamos a conversar, a trocar para lá, e a moça disse assim para mim, você não quer trabalhar como faxineiro na fábrica, lá onde eu trabalho? Eu digo, depende. Ela disse, vai lá falar com o gerente. Aí comecei a trabalhar para fazer limpeza, varrer a fábrica toda. E aí começou um movimento na greve entre os tecelões na fábrica, né? E eu era varredor, não entendia nada daquilo. Mas eu estou vendo a movimentação. De vez em quando chegava um monte de polícia na porta da fábrica, era uma confusão danada, paravam. Entendeu? O pessoal parou de fazer serão, passou a largar as 4 horas. Porque era a luta, já naquela época do governo Getúlio, por aumento de salário. Aí a greve ferveu um dia lá, tava em polícia, uma confusão muito grande. E eu fui, o pessoal saiu 4 horas e eu fiquei esperando. Tinha uma reunião no escritório, o dono da fábrica era um alemão, o Guilherme Prescher. E ele ficava lá discutindo. O gerente era um oficial do exército, Walter Palmeira. Entendeu? Eles estavam discutindo lá. Então eu fiquei na minha. Mas quando eles foram embora, eu entrei para limpar o escritório do cara, do presidente, do dono da empresa, o Guilherme Prestes. Aí eu comecei a limpar tal, e vi um monte de papel rasgado, papel escrito. Aí eu peguei o papel, entendeu? Juntei. Aí tinha uma lista de nomes de tecelões, que eu conhecia todos. Entendeu? Lista de nomes, entendeu? Cálculos. Entendeu? E ao lado daquela da página tinha escrito assim, Brivaldo Alves de Souza,
mandar prender. Aí eu não sabia quem era Brivaldo Alves, assim, eu não sei, não tinha noção exata. No dia seguinte eu cheguei cedo, né, e fiquei na porta da fábrica, esperando abrir, tinha um português, muito sisudo. Aí eu perguntei para ele, ele disse assim, o que, que é seu Brivaldo? Ele disse, só vai chegar 10 para 7, 15 para 7. Aí eu fiquei ali e tal, de repente ele olhou na rua Feraldo Bernardo Monteiro, lá de baixo, lá vem. Aí o cara disse, aquele é o seu Brivaldo. Aí eu digo, o senhor é o seu Brivaldo? Ele disse assim, sou, eu preciso falar com o senhor. Ele disse, pode falar. Eu fui, peguei e dei o papel para ele. Eu digo, esse papel estava lá no escritório do doutor Guilherme. Aí ele olhou o papel, ele já sabia, ele disse, não fala mais comigo. Foi embora. Ele disse para mim, não fala mais comigo, não se dirige a mim. Aí foi embora. Eu sei dizer que deu confusão, veio polícia, quiseram prender ele, a fábrica parou, ele pegou aquela bracelete de tiar para dar porrada em polícia. Foi uma confusão desesperada. Quando chegou no meio de janeiro, um dia chegou esse Brivaldo para mim, e disse, depois que passou a confusão toda, ele disse assim, ô menino, vem cá. Ele disse assim, você quer almoçar domingo? Para participar de um almoço? Eu digo, participo, mas eu jogo futebol, né? Ele disse, não, você joga a sua partida de futebol e depois você vai para o almoço é lá por volta de meio-dia e meio. Eu cheguei lá pro almoço, aí estava o Brivaldo e mais 7 tecelões. Aí começamos a conversar, eu conhecia ele e tal, não sabia o que, que era aquilo. Aí começamos a almoçar, a conversar, eles começaram a falar do papel, disso, daquilo. E aí, de repente, virou um que se chamava Gustavo e disse assim para mim, ô menino, você quer entrar pro partido? Eu disse, que história é essa? Partido? Ele disse, diga, não sei o que é aquilo. Partido, que partido é esse? Ele disse, é o partido do Preste. Aí eu me lembrei do meu pai, que era fã do Preste, né? Aí eu disse, tudo bem, é isso. O que eu vou fazer? Aí eles me deram, começaram, eu disse, não, você vai entrar pro sindicato e vai ser cobrador da fábrica no sindicato. Aí me explicaram que eles eram todos conhecidos como comunistas e que não podiam ir no sindicato. Naquela época o sindicato dava um percentual para quem cobrava, né? A mensalidade do sindicato na fábrica. E você vai procurar, não vou dizer o nome de pessoas, você vai procurar e entrar em contato no sindicato. Nós não podemos ir lá. Primeiro que seremos presos. Segundo que com quem a gente falar está ferrado. E tal história era, ele se constituiu numa base do PCB na fábrica. Eram 8 caras. Por isso que a fábrica, naquela época, estava sempre no noticiário, né? E eu fui fazendo aquilo e eu gostava daquilo, né? Informava para ele. Aí que se conseguiu, um ano e tanto depois, convocar a Assembleia por aumento de salário. Aí isso tudo antes da guerra, né? Aí eu disse, agora? Convocaram a Assembleia, então tinha uns anarquistas no sindicato, terríveis, né? Então o que é que aconteceu? Ele disse, agora você vai ter que falar na Assembleia. Eu digo, falar o quê? Eu não sei falar, pô. Mas vai falar. Aí sentaram comigo, uma reunião, duas, três, me explicaram. Fizeram um esquema de discurso. Aí eu treinei aquela porcaria. Passei uma manhã de domingo inteira treinando aquilo. Aí fui para a Assembleia, fiquei lá. Os anarquistas não falavam, eles não usavam microfone. Eles diziam, não quero microfone. Microfone é instrumento da burguesia. Eu achava aquilo gozadíssimo. Aí me deu. O cara que era da DOPS, que presidia o sindicato, me deu a palavra. Ninguém. Aí eu fiz o discurso. Quando eu fiz o discurso, bacilo em cima da caristia, do negócio de salário, rapaz, a Assembleia ficou de pé. Eu fui aplaudido, delirante, aí continuei novamente dando aplaudido, entendeu? Aí eu não tinha noção do que eu estava dizendo, né? Então, aí toquei fogo, né? Aquilo me entusiasmou. O que aconteceu comigo? Eu não sabia falar em público, aprendi naquele momento e nunca mais parei de falar até hoje. Então, assim eu entrei no Partido Comunista. Não entrei por causa de estatuto, não entrei por causa de marxismo-leninismo, não entrei por causa de disciplina, não entrei, entrei por causa da questão social. Me irritava muito você ter as coisas, estar produzido e você não podia consumir.
Eu às vezes brinco agora de ganhar pelo estômago. Então, eu entrei por aí e participei ativamente da atividade sindical e do problema de formar a força expedicionária para ir para a Itália. Aí foram duas coisas que eu fiz: movimento sindical e luta contra o nazifascismo. Aí eu fui, me meti de corpo e alma no negócio para formar a força expedicionária, participei daqueles atos todos, da ida, da chegada, entendeu? Então isso foram as duas coisas que me marcaram meu início de ação política. Depois da guerra, a primeira coisa que eu fiz, importante, que eu considerei importante, foi fazer a campanha eleitoral. Entendeu? A campanha eleitoral. E a campanha eleitoral que eu fiz naquela época, melhor, eu fiz a campanha eleitoral do Jararaca, que tinha o Ratinho, que era fascista, e ele era comunista. Então foi uma campanha mole, né? Porque os dois iam tocar violão em todo lugar, com aquela coisa, um abraçava o outro, o Ratinho pedia voto, ele disse, ele é comunista, mas eu peço voto para ele, porque não é ladrão, não é? E aí o Jararaca foi eleito tranquilamente, né? Foi a melhor campanha eleitoral que eu fiz. Não rolava dinheiro, não rolava intriga, não rolava nada, era só discurso. Aí eu fui, aí a trajetória minha, daí para frente, começou a ficar pública, né? Aí eu fui, o primeiro embate meu complicado foi uma greve que eu dirigi de novembro a janeiro de 52. Então a greve era uma greve porque o Tribunal Regional do Trabalho tinha dado um percentual para nós, os patrões recorreram, aí o Tribunal Superior jogou embaixo. Entendeu? E nós fizemos a greve. A greve foi para deu bando precatório na rua, tiroteio, morreu gente, entendeu? Eu era caçado, feito cão leproso. Eu era presidente do comitê de greve. Aí nós recebemos, o Francisco Rodrigo Gonçalves, presidente do sindicato, chegou para mim e disse, olha, nós recebemos um pedido do presidente da República, porque ele era trabalhista, né, o Francisco Rodrigo, culpado do Jango. Então eles se comunicavam, os trabalhistas, e o presidente quer falar conosco, que marcou. Nós temos que tratar o dia lá, a uma hora da tarde. Aí nós fomos. Foi a diretoria e o comitê de greve para lá. Chegando no Palácio do Catete, aquela escada que tinha ali, né? Nós ficamos, aí um oficial do exército mandou ele parar ali, né? Nós ficamos parados. Aí damos um carinho, desce da escada ali, lá de cima, desce o Getúlio, ele vem descendo, para lá no alto. E atrás dele vem o Gregório. Gregório Fortunato, com a metralhadora na mão. Contada pra gente, e a gente assim, embaixo. Aí o Getúlio disse, olha, eu mandei chamar vocês aqui para dizer que o Diário Oficial amanhã está publicando que vocês vão receber, segundo aquilo que vocês estão reivindicando, a base da decisão do TRT do Rio. Está anulada a decisão do TST. Era o que nós queríamos, né? Pagar a segunda percentual do TRT, pô. A greve vai terminar hoje. Amanhã todo mundo tem que estar trabalhando. Ninguém vai ser demitido. À exceção de alguns membros do comando de greve, que serão demitidos e pagos na forma da lei. Muito obrigado por vocês terem vindo. Boa sorte. Subiu. Aí nós fomos para o sindicato, rapaz, foi uma confusão a reunião da diretoria com o comitê de greve. Entendeu? Aí, porque quem é que ia ser demitido? Então estava na cara. Aí no outro dia todo mundo foi para trabalhar, né? Nós já sabíamos, eu não fui à fábrica. Fui à fábrica, fiquei em casa porque o telefone ficou tocando na minha cabeça, aquele barulho de telefone. Então impressionante, né? Aí não fui. 3 dias depois eu fui na fábrica, os caras me deram coisa e disseram, você vai ser pago, e o Sindicato das Indústrias fez uma cotização entre todos os industriais para indenizar vocês. Vocês vão ser indenizados com o dinheiro de todos os patrões de fábrica de tecido.
Aí eu fui o quê? O que, que aconteceu comigo? Eu fui ser cobrador de ônibus. Cobrador de ônibus, pô. Eu não tinha onde trabalhar, pô. Fui ser cobrador de ônibus. Durante um período, eu trabalhei na linha Central do Brasil, Leblon, com os ônibus que tinha da como é que chama? Relâmpago, Viação Relâmpago. Trabalhei um período aí, e aí fui chamado, uns 6 meses depois me chamaram. O Arruda me chamou, marcou um ponto comigo de rua lá no Engenho de Dentro. Ele disse, ah, mas deixa eu chamar você, porque você vai para um curso. Eu digo, mas como é? Eu estou trabalhando. Não, não tem importância. Deixa de trabalhar, porque você vai ser remunerado. Aí fui fazer um curso. Ele não disse mais nada. Aí tinha um curso de Stalin. Quando eu chego na casa para botar o curso de Stalin, eram 23 alunos. Estava o João Macena, estava eu. Aí estava o Jorge Amado no curso. Jorge Amado. Aí fizemos um curso. Quem dava aula nessa época era o Macena, era o Arruda, era o Pedro Pomar. Entendeu? Esse pessoal que dava aula. Marighella, aí fizeram um curso e foi embora. Aí depois, uma semana depois, me chamaram outra vez. Outro ponto com a Arruda. Aí cheguei lá, falei com ele, aí já ficou na rua, não fui para casa. Na tal casa clandestina. E se você vai em Niterói, em tal lugar assim, leva fotografia, não sei o que, você vai tirar passaporte. Você vai fazer uma viagem. Tá bem, fazer uma viagem, não disseram para onde. Entendeu? Aí eu fui, fiz. Aí nos levaram para uma casa um sábado à noite, estava lá toda a turma que ia embarcar. Não, uma parte da turma que ia embarcar. Aí nos disseram, vocês vão viajar por 2 meses, vocês vão passar 2 meses na União Soviética. Viajamos, navio para a Itália, da Itália pegamos o trem, fomos bater na Áustria, da Áustria fomos para a Tchecoslováquia, da Tchecoslováquia fomos para Moscou. Aí nós fomos lá, nós estamos pensando que vamos para um hotel. Né? Quando nós chegamos em Moscou, nos levaram no carro, entendeu? Tá um ônibus. Aí de repente, depois de uns 40 minutos andando de ônibus, quase uma hora, aí o ônibus entrou como é que eles chamam lá? Entrou numa espécie de fazenda, né? Aí entramos, uma sala grande, um edifício antigo daquele. Aí entramos e tal. Aí chegou o Piotr, que representava a direção, era um rapaz lá de São Paulo, que estava em São Paulo, e disse, olha, nós estamos aqui para fazer um curso na União Soviética e vai durar 2 anos. 2 anos, não era 2 meses. 2 anos. Minha primeira reação dentro no curso foi fugir. Eu e Geraldo Rodrigues dos Santos, ele era portuário, eu era tecelão, a nossa primeira reação foi fugir. Como é que nós vamos fugir daqui? Mas tinham levado o nosso passaporte, nosso documento, entendeu? Não tinha. A casa era cercada por força militar. Então você não tinha como fugir. Aí quem nos salvou nessa história toda foi Armênio, Mário Alves e Apolônio de Carvalho. Que eles entenderam o nosso drama, ia para a biblioteca e ensinava para a gente a matéria dada na aula. E aí a gente conseguia entender. Ah, Moacir Werneck de Castro também. Esse ajudou muito. Ele chegava, dava aula, repetia a aula para a gente, perdia tempo imenso. Para a gente aprender, porque senão não era isso. Entendeu? Esses quatro. Então eu voltei para casa, cheguei exatamente no dia de São Jorge. É 55. Não, eu cheguei e fui para casa, né? Quando eu cheguei em casa, bati na porta, aí o garoto veio e abriu a porta, meu filho, estava com 2 anos e 3. Aí quando ele me viu, ele gritou, mãe, tem um ladrão aqui! Cheguei em casa no dia de São Jorge e já vim, já saí da reunião com a Arruda com a tarefa de fazer
fazer campanha do José Cirilo. Do ponto de vista da vida, não, o que houve para nós foi um espaço de fazer política sem ser preso. Você entendeu? De organizar, de crescer, de fazer política. Porque ser comunista era aparecer na página policial. Do governo Juscelino para cá, mudou. Vamos para a página política. Em 64, ele é um golpe que foi possível porque não tinha alternativa, não se discutia, com exceção de Celso Furtado e mais algumas outras, um projeto adequado para o Brasil. Mesmo assim, não tinha apoio da maioria dos brasileiros. Foi desarticulação política. Quem? Do governo com as tropas, do empresariado. O 64 tem a omissão do empresariado? Não, eles financiaram tudo. E foi feito com a Força Armada. Não foi feito com o movimento de massa, não foi feito com posição do parlamento. Foi Força Armada. E contra a Força Armada você faz o quê? Você é um cidadão com a arma na mão e você está sem arma, você vai fazer o quê? Depois de 64 nunca conseguiram me prender. Gastaram muita gasolina, muita coisa, mas não me prenderam. Eles me consideraram, me apresentaram no sistema de comunicação social de 64 a 66 como se eu estivesse morto. Que eles queriam me prender, e havia indicadores de que eles queriam para prender e matar. Tanto é que eu e alguns de nós que eram muito metidos no movimento social, principalmente no movimento sindical, durante um longo período a gente andou com a pílula de cianureto no bolso. Eu fiquei no Brasil de 64 a 74 clandestino. Depois tentaram me sequestrar em São Paulo, falhou o sequestro, aí resolveram me mandar para o exterior. Eu fui, porque eu sabia que continuavam querendo me matar. Eu, quando saí do país em 74, para ir para o Recife, eu não saí pelo aparelho do partido, porque estava tudo minado já. Eu fiz por minha conta e meu risco. Tanto é que me deram, o dinheiro que me deram, a documentação falsa que me deram, tudo, eu peguei tudo isso, peguei um universitário do partido, que era desconhecido, botei na mão dele, se você vai encontrar comigo, entendeu? Na rua Florida, em Buenos Aires, assim, assim, assim. Dia tal e tal hora. E esse rapaz foi de avião, porque ele não tinha nenhum problema, levou minha roupa e eu saí por baixo, pulando de município, município, de ônibus. Atravessei em Jaguarão, entendeu? De alpacata, blusão, calça jeans, de cobrador, com a bolsa na mão, como quem ia do outro lado fazer a compra. Eu fui bater em Montevidéu, peguei aquele barco, fui bater em Buenos Aires. De lá eu fiquei na Argentina, me apresentei ao Partido Comunista Argentino, eles me deram cobertura. Eu fiquei uns 4 ou 5 meses na Argentina, para saber como é que estava a coisa, depois embarquei para Roma. De Roma para Moscou? A Roma eu fui na Embaixada Soviética. Cheguei lá, falei com o secretário, ele ficou me olhando, dei o passaporte para ele. Ele disse assim: ah, mas eu digo, olha, não adianta você me perguntar, você liga para Moscou. Diz que está aqui fulano de tal, que sou eu, Hércules Corrêa dos Reis, com um documento tal, eu quero ir para Moscou. Mas ele mandou voltar no outro dia. Cheguei lá às 3 horas da tarde. Ele já me apresentou o autorismo, a passagem, e disse: você pode ir embora. O comunismo é uma teoria lá do século XIX, para uma realidade determinada, que acabou. O que eu estou dizendo? Que tudo que eu fiz em cima daquela realidade, eu não renego. Tinha que fazer. Acho até que fiz mal. Fiz pouco. Mas a realidade mudou. Você não pode ficar repetindo aquilo. Nem como proposta, nem como ação. Eu me considero um dos caras que participou e levou o mundo mudar na direção que está mudando. A globalização não tinha existido se não fôssemos nós. Se não fossem as greves, se não fossem os embates contra o capital. Eu acho que nós fizemos pouco.